Yo, what's good, no fap? Coming to the show, boy, casa minha para mais um vídeo, no fap. E hoje é meu dia 7. 7 dias limpos, sem porn, sem masturbação, sem edging, sem nada. Como é que me estou a sentir? Bastante bem, bastante firme e forte para a jornada dos 6 meses, ok? 6 meses é a reta final, mas por agora só me foco nos 15 dias, ok? 15 dias vão passar num instante. Ainda agora comecei o dia 1, 0, já estou no dia 7. Passa num instante, basta vocês quererem, ok? Ainda agora abri o WhatsApp e vi que muita gente caiu hoje. Muita gente caiu hoje de madrugada ao ver imagens no Facebook ou Instagram. Pessoal, mais uma vez volto-vos a dizer, vocês têm que ter cuidado com as redes sociais. Vocês têm que se restringir do acesso às redes sociais e principalmente não ter acesso às redes sociais quando se está deitado, porque isso é a maior tentação de todas, porque nós já estamos deitados, já estamos meio caminho andado. Basta abrir o Facebook ou o Instagram, mais meio caminho e bau, já caímos, ok? Por isso, sempre que vocês forem para a cama, não acessem às redes sociais, ok? Estejam longe das redes sociais quando vão dormir e quando estão a acordar, porque é quando vocês serão suscetíveis para cair, porque vocês têm tudo para dar errado, têm tudo para dar errado, porque estão ali na cama descontraídos, estão ali com o telefone na mão, a tentação cai e vocês já sabem como é que é, a dopamina começa a ser libertada e vocês, como ainda são mentalmente fracos, caem na tentação, ok? Por isso, vocês evitem as redes sociais quando estão deitados. Mais uma coisa que eu vos tenho para dizer é, muita gente fala em desenvolvimento pessoal, procura bastantes informações sobre desenvolvimento pessoal. Estava a pensar, eu quando tinha 14, 15, 18 anos, nunca pesquisei nada sobre desenvolvimento pessoal. Agora pergunto-me, porquê é que vocês têm que pesquisar? O desenvolvimento pessoal acontece no dia a dia, ok? Vocês têm que viver a vida no dia a dia, sair para a rua, socializar com o pessoal mais velho, que já tem mais lições de vida, e assim vocês terão o vosso desenvolvimento pessoal. Por mais que vocês aprendam teoria, aprendam como se faz o desenvolvimento pessoal na teoria, na prática é outra coisa. Vocês têm que passar pela prática. Vocês vão passar muito tempo na teoria a pesquisar vídeos, informação sobre desenvolvimento pessoal, mas se vocês nunca saírem para a rua, nunca socializarem, nunca lidarem com pessoas mais velhas que possam ensinar as lições de vida, vocês nunca, nunca, nunca terão o tal desenvolvimento pessoal que vocês o tanto querem aprender, ok? Por isso fica a mensagem, vocês têm que sair para a rua e socializar. Antigamente, ou seja, antes de 2009 ou 2008, quando as redes sociais começaram a sair, não existia. Antes de 2008, antes de existirem as redes sociais, como é que o pessoal socializava? O pessoal ia simplesmente para a rua e conversava com os amigos, família, pessoas desconhecidas, e não. E é assim que o pessoal adquiria os seus conhecimentos, adquiria as suas lições de vida e evoluía socialmente e pessoalmente. É assim que se desenvolve pessoalmente, ok? Mas pronto, antes de vocês quererem desenvolver-se pessoalmente, vocês têm que desenvolver-se mentalmente. E o NoFap é o grande teste mental, ok? O NoFap é o grande teste onde vocês vão se testar, onde vocês vão testar a vossa força de vontade e a vossa força mental. É onde vocês ficarão 90 dias, 100 dias, 200 dias, a vida toda sem masturbar e sem ver pornografia. Esse é o grande teste mental. Se vocês conseguirem atingir este teste mental, vocês conseguirão alcançar o que é que seja na vossa vida, ok? Porque o maior teste da nossa vida é esse mesmo, é o NoFap. Porque hoje em dia, como já vos disse anteriormente, a pornografia está a acesso de um clique. A pornografia é uma droga fácil e que toda a gente pode ter acesso. Por isso, se vocês conseguirem resistir à pornografia, conseguirem resistir à tentação, vocês terão força mental para fazer o vosso desenvolvimento pessoal e alcançar os vossos objetivos na vida, ok? Por isso, pessoal, não há desculpas. O desenvolvimento da força mental é de livre acesso, vocês não precisam pesquisar, vocês só precisam de ter uma rotina produtiva, manter-se ocupados e daí vocês desenvolverão a força mental para que vocês sejam bem-sucedidos na vida, ok? Muita gente também fala que NoFap
é impossível. NoFap não é impossível. NoFap é apenas para os mais fortes. Porque os fracos vão continuar sempre a cair. Por mais dura que seja a realidade, é essa. Os fracos continuarão sempre a cair e os mais fortes permanecerão na jornada e irão longe na jornada, ok? Por isso que muita gente diz, aquele só porque tem isto ou aquilo conseguiu ter aquelas coisas na vida. Não, ele conseguiu porque ele tem a força mental. Ele é mentalmente forte e conseguiu superar as barreiras para alcançar os seus objetivos. Vocês, como são mentalmente fracos, a cada dificuldade vocês caem e aí vocês culpam outra coisa a não ser vocês mesmos por não conseguir aquilo que vocês tanto querem, ok? Por isso, mais uma vez, vocês têm que deixar de ser uns punheteiros, vocês têm que deixar essa vida de punheta, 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 porque isso, meus amigos, não vos leva a lado nenhum. Mais cedo ou mais tarde vocês vão cair na realidade, vocês vão se aperceber que vocês não têm potência sexual, vocês tanto queriam apanhar aquela miúda, mas não conseguem, porque não são mentalmente fortes, e depois vão culpar o outro que conseguiu apanhar a garina que vocês querem, por ser um viado, por ser um corno, mas não, ele é simplesmente um alfa porque ele tem um poder mental, ok? Vocês, se vocês querem ter coisas na vida, vocês querem ser bem-sucedidos, vocês têm que ter força mental e deixarem de ser uns fracassados, ok? A mensagem é essa, pessoal, pura, crua e nua, mas tem que ser assim. I'm out.